Clash of Clans Dicas, visite agora! I be that young rapping dude, might just trap with you. Coming with the thunder, baby, might just clap your crew. I roll out in the morning. E aí, Clashers, beleza? Bruno Clash na área, mais um vídeo pra vocês. Hoje é dia de atualização. É isso daí. Todo mundo hoje de manhã ficou maluco com as atualizações do Clash Royale. Várias coisas novas, como você tá vendo aí na tela. Cara, muita novidade, muita coisa bacana, cartas novas, 6 cartas novas, incluindo 3 lendárias, mano. Então você já sabe, a busca pela lendária já começou a partir de agora, rapaziada. E aí, pra poder tentar encontrar uma lendária dessa, eu guardei aí, quem me acompanha no Instagram, tá ligado que eu ganhei aí há pouco tempo um baú mágico. Não é grande coisa, não é um baú super mágico, mas é uma chance aí de conseguir algumas cartas a mais e de repente aí conseguir uma lendária, conseguir uma carta muito top, uma fornalha, os guardas, quem sabe, né, rapaziada? Quem acompanha também nas redes sociais já viu que eu ganhei o Espírito de Fogo. Hoje pela manhã abri um baú coroa e ganhei um Espírito de Fogo. Tá aí pra vocês na tela. E vamos ver aqui o que vai rolar. Eu tô com outros baús ali, mas eu não vou esperar porque eu já tô ansioso pra caramba pra abrir esse baú mágico. Então vamos começar pelo baú grátis. Uns ouros, 2 geminhas. Vamos lá, uma mosqueteira, vamos ver se dá sorte. 8 esqueletos, mano. Não, aí não. Aí não, mano. Cara, pelo amor de Deus, vamos lá. Baú mágico, 533 de ouro, bacana, rapaziada. Vamos lá, vamos ver o que tem mais, vamos ver o que tem mais aqui, hein. Vocês viram que melhorou aí as recompensas no baú. 2 gigantes, gigante eu utilizo, mas 2 eu preciso de 100, mano. E aí, bola de fogo, não tô utilizando por enquanto. Mas beleza, tá indo aí. 20 goblins, mano. 20 goblins, pelo amor de Deus, se me vier carta ruim de novo... 3 torres de bombas, essa eu utilizo bastante. 47 espíritos de fogo, mano. Vou poder atualizar meu espírito de fogo até o nível 4, se não me engano. Coletor de lixeira, uma merda. Não uso, não uso. E a última carta. A última carta, rapaziada. Vamos lá. P.E.K.K.A. 3 P.E.K.K.A. Vou atualizar ela pro nível 3. É isso daí, nível 3, mano. P.E.K.K.A. nível 3. Show de bola. E pra comemorar, vou tentar aí montar um deck pra, com base no meu, né? Vou trocar 2 cartas ali, colocar o Espírito de Fogo, colocar a P.E.K.K.A. porque eu queria ver aí como tá. E vamos ver se eu consigo ganhar ou perco. O que vier foi, rapaziada. Primeira batalha que eu já pegar aqui, eu já coloco pra vocês aqui. Vamos ver o que vai rolar. Vamos lá. Pegou aqui contra um tal de Murbi. Murbi. E aí vamos lá, vamos pra cima aí. Com o minha P.E.K.K.A. aí nível 3 e com o Espírito de Fogo aí já mais avançado também, rapaziada. Vamos testar, a primeira vez que eu vou usar o Espírito de Fogo. Todo mundo falou que ele era fraco, que era ruim. Vamos ver, vou testar aqui, né, rapaziada. Peguei aqui um mano, vamos ver se eu consigo ganhar dele, mano. Vamos pra cima, né, na estratégia base aí com os bárbaros. E aí por trás eu sempre vou com ou com o Bomber ou com as arqueiras. Eu não levei arqueiras porque eu coloquei o Espírito de Fogo no lugar, então... Vamos ver o que vai rolar aí, se vai dar certo essa estratégia maluca. Outra alteração que eu fiz também foi tirar o gigante e colocar a P.E.K.K.A. Então vamos ver se eu consigo. Aí, em vez de combar gigante, bomber e corredor, eu vou de P.E.K.K.A., bomber e corredor. Vamos ver o que vai rolar. Se der pra combar dessa forma, né? Vamos ver. Coloquei ali minha torre bomber ali pra dar uma... Mano, dar um nervoso no maluco, eu tenho certeza. Certeza. O cara na hora que olha isso daí fala, mano, que merda, que bosta. É um deck muito chato, eu tô ligado, rapaziada, eu tô ligado. E aí, vamos deixando ali, aumentar ali a nosso elixir. Tô na dúvida se eu coloco P.E.K.K.A. ou se eu coloco meus bárbaros. Meti os bárbaros, né, rapaziada. Minhas P.E.K.K.A.s aí, vou ver se eu consigo deixar mais pro final. Quando tiver lá no dobro de elixir, pra ver se eu consigo utilizar na outra torre. Vamos ver se vai dar tempo, se vai dar tudo certinho. Coloquei ali meu bárbaro. E agora vamos colocar ali um bomber. Pra poder tentar destruir ali junto com os servos, aquelas tropas que estão lá em cima, ali, ó. A mosqueteira e os goblins, ó lá. Joguei ali, você viu que joguei ali os espíritos de fogo, eles já destruíram as mosqueteiras e os goblins que estavam por ali. Então funcionou a princípio. Ele dá um kamikaze, né? Ele pula pra morte, rapaziada. Ele se joga, jogando ali uma flecha pra poder destruir esses servos pra não me atrapalhar. Sai daqui! Sai daqui, servos! Pelo amor de Deus, esse bagulho quando chega perto da torre, mano, dá um trabalho, moleque, quando não leva, né, mano?
Coloquei minha torre bomber ali novamente. Deck chato é assim mesmo, né, molecada? Coloquei uns bárbaros ali. Agora aquelas buchas por trás ali vão atrapalhar. Eu coloquei ali os espíritos de fogo. Vamos ver se eu consigo tirar um dano dela. Tirei ali, ó. Se jogaram novamente nas bruxas. Coloquei ali uns servos pra ver se eu consigo destruir também o gigante rapidamente. E aí com as flechas eu destruí aqueles esqueletos. A bruxa conseguiu ficar viva. Eu coloquei mais uma torre bomber, moleque. Pra dar aquela Ih, mano, colocou o servo, moleque. Eu não tenho nada pra me defender dos servos. Coloquei ali uns bárbaros pra chamar atenção. E meti o espírito de fogo. Vamos ver se ele destrói os servos. Pulou pra morte. Já era, moleque. Pula mais um. Foi pro saco. Quase que eu zerei. Você viu que eu quase que zerei todos os servos com os espíritos de fogo, moleque. Muito bacana. Gostei desse daí, hein, cara. Pode ser uma boa arma e custa barato, né, mano? Custa barato. Servos ali foram congelados, as bruxas vieram por trás, a bruxa veio por trás e destruiu meus servos. Coloquei ali minhas flechas, Bomb Tower ali. Agora é hora de combar, hein, moleque? Bomb Tower. Aí eu coloco o Bomber e o Corredor. Corredor batendo, o Bomber por trás, soltando as bombas. E aí, molecada, é vitória. Eu acabei nem utilizando a P.E.K.K.A. No próximo eu trago pra vocês, beleza? Se inscreve no canal, deixa aquele like pra fortalecer e não me venham com papagaiadas. É nóis. Fui!